Quer beber? Quero água só. Qual foi? Bebe feito homem. Segura aí. Tá mó arrasto, hein, cara. Tu me chama pro trampo e me oferece pinga? Então, menor. Acabou que nem deu certo o trampo lá. Os caras me passaram fio só agora. E aí nem deu tempo de te avisar. Mas demorou. Bebe aí. Meti o louco lá em cima, né, mano? Chapei. Desculpa aí. Tu me chamou aqui pra trampar, né, cara? Ô, Vici! Marca do Thiago que tá vindo aqui! Cala a boca! Não fala assim comigo, não, moleque! Aqui não! Vizinho louco.